Fala galera, beleza? Tô de volta aqui com mais um vídeo. Dessa vez aqui trazendo para vocês o primeiro vídeo de Naruto Ultimate Ninja Storm Revolution. E bora lá pro nosso primeiro jogo aqui. Galera, eu já tinha jogado uma partida só para poder testar os controles e tudo mais aqui para pegar a manha, né? Mas bora lá. Vamos fazer a primeira partida, galera. Como vocês podem ver aqui, tem o torneio do mundo ninja, mas para hoje, para o primeiro vídeo, eu vou trazer um combate livre, beleza? Só se o feedback aí for bem bacana, bom aí, que eu vou trazer o outro modo. Aqui tem fuga ninja, combate online e o torneio de novo, né? Então, se o feedback for bacana aí, eu trago o torneio do mundo ninja, beleza? Então, opa, não, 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 não. É que não, cara, volta, volta. Vamos fazer um combate livre aqui. Bora lá. Beleza. Galera, pra quem não sabe, o Naruto acabou de ser lançado aí, né? Eu duvido que vocês não já saibam aí, porque tá na Steam. E ele foi lançado aí, assim que liberou o jogo na Steam, eu comprei, beleza? Agora são 4 horas da manhã que eu tô gravando. É do dia 16 de setembro, beleza? Então, bora lá. Partida em equipe. Vamos selecionar aleatório para ver como que sai. Não, não gostei, cara. Esquece. O aleatório aqui. Não, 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 não. Cara, vamos escolher de uma vez em vez de ficar aleatório, beleza? Quem que a gente escolhe aqui? Vamos escolher aqui o Kakashi com uma equipe aleatória. E o outro pode ser aleatório. Beleza. O mapa também pode ser aleatório, então beleza. Kakashi versus Ino. Ia ser fora se fosse Kakashi versus Vino, né, cara? Bora lá. Caramba. Vamos, cara. Isso. Espada relâmpago. Mais uma. Cara, o ataque do Kakashi é bem fraquinho, cara. Vamos corpo a corpo. Cara, eu tava tentando fazer substituição, mas eu não consegui, velho. Por isso que eu tô apanhando pra caramba, que eu não tô conseguindo fazer substituição. Ino, você tá apelando, hein, Ino. Vou apelar também. Ah, como assim, mano? Vamos, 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 vamos. Sai, sai daqui. Vamos carregar. Beleza. Oh, fugiu, fugiu. Ah, peguei. Beleza. Bom, na verdade, como que chama a equipe? Alguma coisa do tipo. Ah, sim. Beleza. Choji. Olha lá, Choji. Beleza. Mais uma espada relâmpago que eu não sei fazer outra coisa. Ainda não peguei a manha. Não, cara. Vamos lá. Nossa. Tomei. Sai daí, cara. Nossa, mano. Tomou. Beleza. Agora a gente tá indo bem. Hein?
Beleza, conseguimos pegar ela de jeito aqui, então. Beleza, isso, garoto. Vamos tentar fazer um outro, uma outra coisa. Ixi, consegui. Beleza. Sharingan. Cara, mas como assim, velho? O ataque pegou nela. Sai daí, maluco. Eu preciso aprender a fazer substituição, cara. Peguei. Já era, Ino. Só mais um chute na cara, você vai morrer. Morreu. Valeu. Ganhamos, cara. Isso aí, velho. Galera, então esse foi o vídeo aqui de Naruto Ultimate Ninja. É... alguma coisa, cara. Na moral, velho, esqueci o nome do jogo, cara. É muito grande o nome do jogo. Beleza, vamos lá. É... esse foi o vídeo, então. Se você curtiu, larga aí um joinha, larga aí um gostei. Se inscreve no canal aí, beleza? E adiciona os favoritos do vídeo se você gostou muito, beleza? E ajuda aí na divulgação do canal. Beleza? É isso aí. Valeu e fui!